Здравствуйте, друзья! Меня зовут Kaique, я бразилец e это Друзья России. Fala, galera! Tudo bom? Pessoal, eu gosto muito de gravar essa tag para vocês, que é a tag onde eu falo de algumas cidades da Rússia. Cidades que eu não conheci pessoalmente, mas um dia eu quero poder ir gravar, entrevistar as pessoas e mostrar para vocês um pouco mais profundo disso. Mas eu faço uma pequena pesquisa, seleciono alguns vídeos e mostro para vocês um pouquinho do que eu posso mostrar de cada uma das cidades. E eu quero iniciar esse vídeo aqui pedindo logo, dá um like, compartilha nas redes sociais, se inscreve no canal se você não é inscrito, indica para aquela pessoa que gosta da Rússia. E outra coisa, quer ser um parceiro, quer ser um amigo do Amigos da Rússia e me ajudar com o conteúdo? Faz assim, se você sabe sobre alguma cidade, se você realmente entende sobre ela, pesquisou, que eu pesquiso mais de português, né, de matérias que vêm no idioma português, e tem muito mais sobre a Rússia em inglês ou russo, mas se você sabe um pouquinho mais de alguma cidade, manda pra mim ou algum assunto da Rússia, ou quer ajudar com conteúdo pro canal, vocês podem mandar pro e-mail amigosdarussia@gmail.com. Cidade número 1. Eu vou falar pra vocês sobre Ufa. É a maior cidade e capital da República do Bastorkostão, na Rússia. Este lindo lugar possui mais de 1 milhão de habitantes e fica próximo dos Montes Urais. Ah, quem acompanha os canais russos no YouTube, certamente deve ter visto essa cidade no canal Real Russia. Ufa alcançou status de cidade em 1586 e seu nome significa Água Escura. Cidade número 2, queridíssima Sibéria, nos proporcionando lindas cidades como Novosibirsk. Mais uma vez, falando da linda Sibéria, em especial da querida Novosibirsk. Situada às margens de um rio, conta com 1,5 milhão de habitantes. É a terceira maior cidade da Rússia, logo após Moscou e São Petersburgo. Fundada em 1893, durante a construção da Transiberiana, hoje este lugar é importante centro industrial do país. Então, se for visitar a Rússia, em especial a Sibéria, dá um pulinho em Novosibirsk, ok? Agora, cidade número 3. O nome dessa cidade, não sei se eu estou pronunciando certo, mas é Arkhangel. E essa cidade é um pouco nova para mim. Eu estava pesquisando sobre universidades e me bati com ela. E depois achei outro vídeo dela no YouTube e resolvi mostrar um pouquinho e falar um pouquinho dessa cidade para vocês. Dá uma olhada. Localizada numa baía, às margens do Mar Branco, Arkhangel foi fundada oficialmente por Ivan IV. E desde então foi o ponto mais importante da Rússia até a construção do Porto de São Petersburgo, em 1703. Ainda hoje o porto é importante, mesmo ficando congelado quase todo o inverno. Tá aí um lugar novo que para mim valeria muito a pena conhecer. E acredito que para vocês também. Bom, pessoal, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado por vocês acompanharem o canal. Dá um like, tô pedindo de novo um like. Comenta aqui embaixo, se inscreve no canal e compartilha nas redes sociais. Da Zidânia, pra cá.